Cadê o grito da galera do Brasil? Boa noite, galera de Aracaju! É um prazer enorme. E mais uma vez, o Forró Mastruz com Leite. Volta esta casa maravilhosa. E desta vez, uma ocasião bem especial. Para mostrar para vocês mais uma vez sucessos do nosso CD ao vivo, sucessos também do nosso 16º CD, que chama-se Tatuagem. Os acordes dos teclados do Índio. Os acordes do baixo do Faísca Bess. E a bateria de Arthur César de Mossoró. Olhe, Mastruz com Leite! Hoje nós temos dois motivos para comemorar. Essa festa exclusiva da Sergipe FM, né? Que tá fazendo aí 14 anos. Parabéns a toda a rapaziada da Sergipe FM. Obrigado por mais uma vez estar nos dando o prazer de estar aqui no Augustus fazendo a festa junto com a galera de Aracaju, que para nós, sem dúvida, é um prazer enorme. E o segundo motivo: o Brasil começou ganhando, rapaziada! É! Estamos de parabéns, é isso aí? Com alegria, chega mais aí! De todo jeito é gostoso. Dança. Com meu amor, maravilha. Quem quer ganhar a camiseta do Mastruz aí? Camisetas aí personalizadas, Bethesda do Ilho Alberto e a Kátia Silene. Eu vou jogar essa pra galera, porque a galera hoje tá animada, a galera hoje tá merecendo, hein? Afinal de contas, nós estamos ganhando. O Brasil tá aí entrando com força. E a galera tá super animada. Isso é que é bom. O Brasil precisa disso. Animação, festa e muito forró. Mastruz com Leite! E quem quiser adquirir, é só ir lá na frente, na mesa de som. Encontrar o Mendes. Está vendo bonés, CDs e camisetas do forró Mastruz com Leite. É, Salgadinho, um beijo pra você, filho da puta. Mas Mastruz com Leite veio dessa vez a Aracaju pra mostrar o nosso 16º CD, que tem como título Tatuagem, pra ficar coladinho no coração de vocês. Um beijo pra galera do fã-clube Valeu Boi e do fã-clube Trem do Forró, que marca presença. Um grande beijo. Sergipe FM, um grande abraço e um grande beijo. Parabéns. Segura, Robertinho.